Batalha Sobrenatural. Thank you.
Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural. Pra quem conhece aqui os vídeos que eu já gravei, o vídeo que eu gravei aqui no local, certo? O que acontece, pessoal? Estou muito distante onde eu moro, muito distante mesmo, rodei pra caramba pra chegar até aqui, certo? Pra quem conhece aqui esse local que eu já filmei, aqui é a Igreja de Gália, ok? Tá? Uma igreja muito antiga, certo? Onde os ingleses construíram isso aqui naquele tempo, certo? O local, há uma história aqui, certo? E é um local muito antigo, onde eu já fiz filmagens aqui e já obtive comunicações. Cara, foi muito pancado, estou muito feliz, certo? Estar vindo gravar aqui nesse local, mais uma vez, ok? Cara, rodei pra caramba, pessoal. Então o que acontece? Chegando aqui, fazendo essa filmagem, vou dar uma volta aqui nela. Vou filmar aqui dentro, nesse momento aqui, certo? Durante o dia. E esperar anoitecer para mim estar fazendo a filmagem aqui no período da noite e obter algo aqui para vocês, ok? Espero conseguir algo, porque das últimas vezes... E outra, trouxe o gravador, aquele gravador antigo de fita, certo? Que eu vou estar usando só à noite. Cara, trouxe aqui a caneta laser, vou tentar muita coisa aqui para vocês com certeza, pessoal, certo? Porque o local é pancada. Cara, estou muito feliz de fazer um retorno aqui no local. Cara, é impressionante chegar no lugar e poder ter uma visão igual essa que eu tô tendo aqui. E espero que vocês estejam a mesma impressão que essa, certo? Outra coisa que eu queria dizer pra vocês, essa câmera aqui, ela marca uma data aqui, não tem nada a ver essa data, tá pessoal? Aqui eu não regulei nada, não sei nem como é que faz pra mexer aqui pra arrumar essa data na câmera, então deixa assim mesmo, não importa. Algumas pessoas falam, cara, você tá gravando vídeo, tá postando vídeo antigo? Não, é vídeo antigo, certo? Ela acha que ela marca 2018 aqui, não tem nada a ver, pessoal, certo? Então, tá aí marcando essa numeração aí, não leve em consideração essa numeração que tá em cima ali, ok? E é isso, o áudio dela é um pouco abafado, também não sei porquê, mas, cara, a imagem é boa, certo? E à noite eu vou estar filmando com a minha outra câmera. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. É louco, o negócio aqui é enorme, hein? Igreja enorme. Bom, sem mais, cair pra dentro aqui. Eu peço licença aqui do local. Aqui você vai precisar de lanterna aqui, pessoal, vai ficar escuro. Eu acredito que não, aqui não vai ficar escuro. Parece que pessoas vêm aqui e acabam destruindo algo ou alguma coisa acontece aqui, pessoal. Ali dá pra subir, apesar de ser bem precário a parte de madeira, certo? Existem coisas aqui que estão do mesmo jeito que eu filmei da última vez, faz tempo que eu não venho aqui, hein, pessoal. Tô vindo pela segunda vez aqui. Olha aí só, pra vocês verem. Eu já me aproximo ali do altar, certo? Olha aí só, pra vocês terem uma ideia. O teto, ele tá sendo... Tá preso por essas coisas aqui, ó. Olha isso, pra vocês terem uma ideia, o teto ali, ele tá preso por isso aqui, ó. Cara, você tá louco. Isso aqui corre um risco de vir abaixo, por isso que tá escrito ali na entrada, toma cuidado aqui de entrar aqui no local, certo?
Tem um cheiro, aqui tem um cheiro forte, tá, pessoal? Tem um odor aqui, exatamente aqui, ó. Cara, não sei o que é, tem um odor muito forte aqui. Bom, é o seguinte, esse lugar aqui me dá arrepios, pessoal, vocês não tem noção. E a escada aqui é precária, é uma madeira forte, mas antiga. E olha isso, ó. Tá vendo como tá podre por baixo? Cara, se eu subir ali e vir abaixo não é legal, certo? Mas vou estar subindo aí até onde eu conseguir, ok? Tô indo sempre com a mão aqui, pessoal. Se arrebentar embaixo, eu seguro aqui em cima. E, na verdade, eu piso aqui, ó. Esse foi o caminho que eu fiz quando eu vim aqui pela primeira vez. Cara, parece que queimaram uma vela aqui, ó. Olha isso. Olha aqui, eu não sei se vai dar pra ver. Cara, deixa eu confirmar aqui. Tá escuro, hein? Pena. As lanternas estão todas lá no carro. Certo? Deixa eu confirmar aqui. Eu vou pegar aqui, eu peço licença aqui do local. Certo? Vou mostrar pra vocês aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Correto? Tentar pôr aqui no mais claro. Certo? Derreteram umas velas aqui, certo? Bem aqui nesse local. Tá pondo aí, fica escuro, né? Cara, não é legal pisar num negócio desse aqui, pessoal. Eu não sei a estrutura, como é que tá, certo? Sempre clicando aqui na câmera pra ver que tá gravando aqui. Dê pra subir aqui, hein? Mas o difícil é confiar nessa escada aqui, ó. Pra tá subindo ali, ó. Descendo, me aproximar lá do altar, correto? Tem velas aqui espalhadas. Peço licença aqui.
Bom, tudo isso aí são imagens, tá, pessoal? Pessoas trouxeram aqui para orações, que fazem algo do tipo, tá certo? Esse símbolo aqui também? Sim, tem. Se não me engano, é Maria. Ah, M.A. Tenho certeza. Ok? Diferente o cheiro aqui. Mudou um pouco aqui, ó. O cheiro. Ah, tá pra um perfume. Sendo que lá naquela escada tem um odor forte. Cara, olha o mato aqui. Não tem nem condições de sair aqui. Aqui não dá pra sair. Tem chance. Queria sair lá pra mostrar assim. Não, não dá. Bom, então é isso aí, pessoal, tá? Vou estar fazendo um retorno aqui à noite, certo? Retorno não. Eu vou ter que ficar acampado ali, ó, na frente, certo? Pra estar entrando aqui no período da noite, ok, pessoal? Até a próxima, até a noite, com mais um Memória Sobrenatural. A destruição, o inferno, a terra, onde os anjos vão.
vacinas criadas para repetição. Palavras tolas sem explicação. A fome explica quanto muitos têm. Aos pratos rasos sem objeção. Ensino de